E fala galera, ah, suave! Aqui quem falou o Thiago e hoje pessoal, trazendo para vocês um novo jogo de sobrevivência aqui para Android, depois de muito tempo, né? Chamado Survivor Planet, tá pessoal? Um jogo de sobrevivência em planetas aí que acabou de sair na Play Store e a gente vai conferir agora, tá? Então, antes de mais nada, já deixa o like pra fortalecer, compartilha o vídeo e também se inscreve no canal aí, pra vocês ficarem por dentro de tudo que eu postar aqui pra vocês, beleza? Vamos voltar com conteúdo normalmente aí, bastante coisa interessante, então já se inscreve e também deixa o like. Beleza? Bora, pessoal. Link tá na descrição pra quem tiver interesse em baixar. Pesando somente 150 MB, tá? Tá bem leve o jogo. E vale a pena pra quem curte um jogo de sobrevivência em espaços, em espaço, né? Onde você pode visitar diversos planetas, tá? Isso é muito top. Beleza, galera. Então começamos aqui. E aqui tem um minimapa em cima. Tem a questão de configuração que a gente pode aumentar o gráfico, né? O legal é que o jogo tá em português. Jogo em câmera isométrica, né, pessoal? Padrãozão. É... O que mais temos aqui? A mochila, tá? Onde a gente, a princípio, tem 10 slots vazio e a gente pode adquirir a mochila, né? Que pode aumentar para mais 10, tá? Isso é muito top, né? Então cabe bastante item aí que a gente consiga pegar. O é, que mais temos aqui? Questão de missão, tá? Que ganha XP. O personagem tem essa questão de nível também. Parada de construção, galera. A gente tem muito item para construir, porém precisa subir de nível, né? Quanto maior seu nível, mais coisas você consegue construir dentro da sua base, tá? A sua base vai ser sua nave, tá, pessoal? Você clicando aqui na, nossa, na sua nave aqui no canto, ó. Você consegue construir diversas coisas dentro dela, tá? Tanto bancada, é, recursos, itens que a gente precisa para sobrevivência, tá? Isso é muito legal. Então, bora começar aqui. Vamos. O que, que tem que fazer? Armazenar uma parada. Pegar, na verdade. Pegamos, beleza? Precisa limpar o escombro, inspecionar a navegação. Tá bom clica na mochila, tutorial inicial. Tá mandando ah, adicionar ele aqui, beleza, adicionei, tranquilo. Que mais? Adicionar nossa primeira arminha aqui, tá? Isso aqui, usar. Ah, tá, isso aqui é para monitorar o oxigênio e a energia, tá? Caso contrário, a gente desmaia, beleza? Então a gente tem que se preocupar com a fome, com a sede, com o oxigênio, com tudo, né, mano? Beleza. Ali do lado tem a, uh, tem a missão pra gente fazer, né? Inspecione o painel de navegação. Vamos começar aqui então, galera. Ó, pra gente extrair item, é a mesma mecânica que o Lost Planet, né? É o Lost Planet? Agora eu não recordo o nome. Que você utiliza uma, uma arma para coletar pedra, madeira, enfim, né? É bacana isso aí. Beleza, vamos pegar aqui. Tá mandando consertar o painel de navegação. Precisa de circuito, mini microprocessador e. Metal, plantação de metal. Beleza, não sei o que é isso, mas enfim. A gente vai ter que procurar em outros locais, né, mano? É... Tem um auto, né? Auto coleta, isso é muito bom. Partiu então. Tô mandando destruir essa parada aqui, é Vamos coletar então. Beleza. E agora a gente vai entrar na nave, viajar por. Bom, a gente vai escolher o planeta, creio eu, né? É isso mesmo, ó. Vamos pegar essa recompensa diária aqui, rapidão. Pronto. E aqui, galera, tem diversos planetas, né? Tem o um planeta Terra. Que da hora. Qual é o planeta que a gente tá agora? Eu não sei. Será que é o Terra? Ah, a princípio sim, porque a nossa nave tá aqui, né? Tem esse outro planeta aqui, ó. Que é o Tchot. Tem o um planeta Terramor. E cada um tem sua dificuldade ali em cima, né? Monop e tem outros também, que é o sinal fraco, não dá pra ir ainda, né? Caraca, bem, bem gigantesco mesmo a galáxia. Vamos entrar aqui nesse planeta que tá mandando. E gasta energia, né, pessoal? Pra gente viajar até lá. Olha ah, que legal, bacana, cara. Nada diferente do que a gente tá acostumado, né? Mas, assim, é. O tema do jogo tá diferente, né? Beleza, vamos entrar aqui então. Já é um planeta pra gente explorar. Chegamos, que legal, tem animação, né? Da hora. Tá, chegamos aqui. Vamos lá, vamos coletar a paradinha que tá mandando. Coletar te, ferita, ferrita. Acho que é alguma espécie de metal, né? Necessário pra construção das paradinhas lá na nossa base. Coletar carbono, que é isso aqui, mano? Larva moderadora. Pegar tudo. Vamos pegar, ó, pegamos o circuito que a gente precisa, ó. Nanotubos. Legal. Só que a gente não tem mochila, né, mano? Caraca, galera, é um inseto, mané. Essa larva. E a gente não tem nenhuma arma, só de um chute, né? Vamos lá então. Parece um carrapato gigante, tá? Ô, oh, louco! Caiu? Caiu. Parece um carrapato gigante, né? Ó. Coletei tudo. A gente já pegou tudo aqui? Já. Tá bom. Vamos continuar em frente. Tem que tomar cuidado, hein, galera. Ah, tá mandando retornar na nave espacial. Mas como eu sou curioso, eu queria explorar aqui. Mas o jeito vai ser voltar, mesmo. Toma, bicuda na cara. Toma. <laughs> Beleza, vamos pegar. Mordite o nome isso aqui. Deve servir para alguma coisa, né? Pronto, vamos voltar pra nossa nave, galera, que tá mandando, né? Pior que eu não sei onde ela tá, ela tá aqui. Show. Hum, que legal. Dá pra gente transportar uma bagagem, galera. Sem precisar ir, tá ligado? Ó, a gente guarda os itens aqui, ó. Por exemplo, quer levar isso aqui, ó. Esses itens aqui, ó. A gente clica em viajar por... Ah, e na verdade a gente armazena, armazena os itens da nave. E a gente pode levar tanto os itens da nave quanto da nossa mochila, né? É uma espécie de ter mais recursos. Que a gente forma mais recursos, né? É... Beleza, a gente foi aqui, coletou... Será que é pra voltar pra base então? Vamos voltar então. Creio que sim. E já tem uma missão aqui, ó. O dia está acabando, você precisa voltar para casa. Então a gente tem que voltar mesmo. Hum. Na verdade a gente não tá no planeta Terra, galera. A gente tá na galáxia, né? Porém, a gente volta pra nave mãe, vamos dizer assim, utilizando a nossa nave de viagem, né? Que é essa nave aqui. Legal. Bom, vamos lá. É, a gente pegou muito item. Acho que deve estar na nave, né? Deixa eu ver. Ah, tá. Ó. Que legal, cara. Dá para armazenar itens na nave, então. Então, além de a gente conseguir levar 10 itens na nossa mochila, né? No momento a gente não tem mochila. A gente consegue levar 9 na nave. Legal, cara. Um, um método bom para transportar bastante item, né? Vamos consertar aqui a parada que tá mandando. Será que é isso aqui? Não. de controle. A gente só tem um fio, cara. Não tem mais nada que dá para colocar aqui. Já no painel de controle eu achei isso aqui, né? Deixa eu ver. Essa aqui é a tabela de pesquisa. A gente consegue colocar alguns, né? Não. É de duplo. Essa daqui é um só. É o carbono. Esse daqui é o carbono condensado, né? Caraca, velho. Ah, esse é o painel de controle? Será? Refinador. É isso mesmo, galera. Então coloca 50 dessa paradinha aqui, ó. Né? 50 dessa. Mais 50 dessa para concluir o refinador. O que, que ele faz? Vou jogar alguma coisa aqui para ver. Ele aceita. Deixa eu ver a receita aqui. Ele aceita. metal. Ah tá, ele transforma mais essas paradas celulares, né? Parece. Que legal. Ó, a gente jogando uma parada dessa aqui, ó. Tem que ser duas, na verdade, né? Uma dessa e eu não tenho outra. A gente não tem nenhuma combinação aqui, tem essa, ó. Essa receita não vale, beleza? Tranquilo. Não queria fazer nada mesmo. É, repare a, tab a tabela de pesquisa, onde fica essa tabela de pesquisa? Será que isso aqui, ó? É. Carbono concentrado, a gente precisa fazer, mano. Condensado. Deixa eu ver a receita aqui para fazer. É um carbono normal e uma paradinha que eu não tenho essa outra paradinha. É esse carbono aqui mesmo. Será que eu tenho no meu baú? Deixa eu ver. Não, não tem. Esse outro item aqui a gente vai ter que procurar em alguma missão, cara. Tá vendo, ó? Deixa eu colocar só ele pra ver. Não vai. É, não tem como. Só ele não produz nada, né? Deixa eu colocar isso aqui, galera, para ver. Pera aí, essa receita não existe. <laughs> é, não existe. Então não dá certo essa receita aqui. Então a gente vai ter que procurar aquele material para conseguir fazer essa receita para construir a tabela de pesquisa aqui dentro da nossa nave, né? Então vamos voltar para outro local. Na verdade eu vou guardar esses itens aqui porque eu não quero perder, né, meu? Guardar, guardar, guardar. Puxar todos. Beleza. Show. Partiu então, dessa vez a gente vai tentar ir em outro mapa. Viajar. Pra ver se a gente encontra esse materialzinho ali que tá faltando, mano. Eu vou nesse mapa aqui. Correr. Ó, tem um alto, galera. Se clicar em alto, ele... olha que legal o resultado. A gente conseguiu algumas coisas aí, viu? Dá pra repetir, tá vendo? Ó? Olha, automático, cara. Ah, acabou. Eu usei o drone automático, que legal. Então a gente já conseguiu itens, né? Então eu vou voltar pra nossa nave. Nem precisamos ir, né, cara? Isso ajudou bastante. Então possivelmente a gente consiga construir alguma coisa aqui. É... Tá na nave? É? Será? Deixa eu ver. Não tá na nave, mano. Hum, agora é estranho, hein, galera. Mas não sei para onde foram os itens que a gente conseguiu, tá ligado? A gente pegou alguns itens lá. Mas... Não veio nada, né? Que doideira. Deixa eu clicar aqui nesse baú. Não. Hum, deixa eu ver. Hum. Pra abrir, cara. Eu não quero abrir. Medicamentos, moedas. Deixa eu ver se fica em algum armazenamento aqui. Olha, a gente usou esse bagulho aqui, ó. Custa 5 reais. Disposição, é tipo um drone, né? Cara, agora o item que a gente pegou. Eu não tô encontrando ele, pessoal. Se tem algum armazenamento, tá ligado? Aonde ele fica, eu não tô encontrando. Mas enfim, galera, esse é o jogo, tá? Espero que tenha curtido. É um jogo diferente, né? Temática diferente do que a gente tá acostumado. Quem curtiu já deixa o like, comente aí quem vai jogar, tá? E também comente se você entendeu aonde ficam os itens que você coleta automaticamente, tá? Beleza, então forte abraço, ficando por aqui até a próxima, galera. Valeu, fui.